Fala de vocês. Aqui é o olho de água. É. Nós descemos mais pra frente, quero ver mais. Capoeira. Perderam um bicho todinho, né? Mas olha, secou. Secou, né, não, mano? Dá um cheitinho aqui, ó. Vou virar agora. Que valia é esse? Olha lá, abaixa. Pronto. Quando tu saiu lá, sabe, viu alguém contigo? Foi eu e meu tio. Hã? Já, teu tio. Aqui vai fumar. Ele só vem pra frente aí, que tu joga a boca.